Outra promoção com que a Prefeitura de Itapetininga brindou o público foi o espetáculo sertanejo, com artistas de nomeada que, apresentando vários números, mereceram aplausos do povo aglomerado frente ao prédio da Prefeitura da cidade. Bem animada a noite. O letreiro pelas ruas da cidade, era o aluno, a professora já sabia.